total é mais de 30 dias, que vai até o Peru, vai até Bolívia, saiu daqui. O caminho do Peru, ele uniu o Atlântico ao Pacífico. Nós estamos, e aí, achar uma trilhazinha até... Show de bola. Beleza. Não tem café. Ali no outro tem um pedinho. Ah, mas daí a gente foi e achou da dona Olinda lá. Todos, hoje é dia 29 de janeiro de 2017. Nós estamos aqui na cidade de Cananéia, mais precisamente na pousada Beira Mar da dona Olinda. Bom dia, dona Olinda, tudo bem com a senhora? Bom dia, tudo bem. Dona Olinda, eu queria que a senhora falasse pra gente como a senhora veio para morar em Cananéia, onde a senhora morava antes. Conta um pouco da sua vida para nós. Nós morava lá em Presidente Prudente. Depois mudei São Paulo, fiquei 15 anos e veio para cá. Aqui eu tô morando 38, 40 anos aqui e tô gostando muito. E meu marido queria morar perto do mar. Ah. E acharam aqui, falou, vamos mudar para lá. E veio para cá e tô ajudando meu marido. E ajudou meu o marido. Meu marido era corretor. E tudo, trabalhando de corretor, ganhava e pagava as coisas. E aí, aqui os seus filhos já vieram nascidos, crescidos, ou já nasceram aqui em Cananéia? Não, tá tudo, são Presidente Prudente. Antes era Presidente Prudente, nós morávamos em Cuiabá Paulista, não sei se conhece. Já vi falar de Cuiabá Paulista. Quantos filhos a senhora tem, dona Olinda? Eu tenho só três, mas um faleceu, então, com 18 anos. Um rapaz. É, não tenho. Tem de bicicleta, né? Bicicleta também tem bastante. Tem bastante. A senhora lembra de mim quando eu estive aqui em 2011? Ah, eu lembro. O senhor me diz que ia caminhada, isso aí. Eu falei, Deus que acompanha a sua... Caminhada. É. Pois então, dona Lina, agora nós estamos fazendo de novo essa mesma caminhada. É. E eu gostaria que... Qual a mensagem que a senhora deixa para nós que vamos iniciar essa caminhada hoje? Deus que abençoe, né? Amém. Caminha bem. Bastante saúde. Muito obrigado, muito obrigado, dona Olinda. Então nós vamos fazer essa caminhada, que eu tenho um carinho muito especial pela senhora, porque a senhora veio da região da minha mãe também, minha mamãezinha, é lá da região de Presidente Prudente. E a senhora também nasceu lá. Não, morou lá, né? É, morou. Então tá bom. Eu agradeço a senhora pelo depoimento. Nós vamos fazer vários depoimentos de várias pessoas e a senhora foi o primeiro que dá o depoimento sobre o caminho do Peabiru. Muito obrigada. A senhora foi a primeira da outra vez e a primeira de novo hoje. Tá bom, muito obrigada, viu? A senhora já ouviu falar do caminho do Peabiru? Né? Dá um abraço, então. Deus tá abençoe bom. Também. Obrigada. Obrigado. Muito obrigada, viu? Apaixonado por caminhar, fala pra Cátia de Michel, o seu Eduardo. Ele já fez o caminho em 2011, tô fazendo agora de novo hoje. E eu vou querer fazer um caminho que vai sair de Guaraqueçaba, vai subir Ariri, vai passar no hotel dela, Mandira. Ah, tá aqui, no quilômetro 6. É, pertinho daqui. É, pertinho. Vai passar, vou entregar um papelzinho explicativo. Acontece que é um lugarzinho esquecido. O prefeito não faz nada pelo continente. Quer dizer, não faz nem pela ilha lá, né? Vai lembrar do continente. É isso aqui, dona? É óbvio que sim. Não, mas é, não é sugerir. Não, mas é aqui é assim que a gente... Ele quer formar uma sucessão para não depender de órgãos de governo nenhum. Estou aqui tendo e-mail. Eu vou entregar para ela. Pega. Nós vamos ver. Nossa. O que o seu Carlos Sim. Ele ficou mostrando. Pior que ele conhece esse mapa daí, que ele contou dele. E eu só sei olhar. Não conheço nada. Eu vou lá pegar água. Ah, tá bom. Obrigado. Ó. Grande Mar do Sul do Pacífico.
Então ele mostrou que esse mapa aqui, ele contou as histórias, as peripécias lá de Portugal na África, do Brasil, tá? Foi assim, nós ficamos aqui até de noite, cara, começando. Fala, o dia que eu passei aqui em 2011, eu comi um prato delicioso. Fala, se a senhora já ganhou algum prêmio fazendo esses pratos tão deliciosos? Ganhei. Sério? Ganhei um que foi até a comissão julgadora, tinham pessoas da Itália. Eu peguei o terceiro lugar com um prato chamado Cananeia. Nossa! Depois ela, de entrada, a segunda entrada era uma folha de alface americana recheada de marisco, que acompanhava torradinhas, alho e óleo. E depois vinha o prato principal, que era filé de peixe, que a guarnição era palmito na manteiga, batata ao sauté, a cobertura de frutos do mar, acompanhada com arrozinho branco. Isso foi. Participar, eu acho que já ganhei. Já ganhou, que sim. Muita gente queria estar lá. Se eu participasse de vários, é que não...